pessoal, tudo bem com vocês? Mahara Bortolotti aqui. Chegamos então à nossa terceira videoaula do nosso super curso gratuito Festival dos Recheios. Eu estou muito feliz com toda a manifestação positiva de vocês dentro do nosso curso, né? Elogiando a nossa aula 1 e a nossa aula 2. Já colocaram em prática as nossas aulas, estão me marcando nas redes sociais e eu fico muito grata. Isso mostra que vocês estão se empenhando, né? Colocando em prática, porque não adianta você estar aqui ansioso para aprender, olhar as aulas e não colocar em prática depois tudo que você aprende aqui dentro do nosso curso. Então, gente, muito obrigada pela participação de vocês. Do fundo do meu coração, eu fico muito feliz de estar transformando a vida de vocês através desses cursos, através dessas aulas. Essa é a minha intenção, esse é o meu objetivo número um com esses cursos gratuitos. Combinado? Lembrando, o pessoal que não é inscrito no meu canal do YouTube ainda, vai lá, se inscreve no meu canal, é Mahara Bortolotti. Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Pessoal que não me segue no Instagram ainda, meu Instagram é Oficial Mahara Bortolotti e tenho também a minha outra conta, Oficial Mahara Bortolotti 1. Me segue lá para acompanhar os meus stories, para me marcar e eu poder estar repostando o trabalho de vocês. Certo, gente? Hoje, né, bem cedinho foi liberado o quê? O link de compra da nossa apostila Recheios 2.0. Gente, já teve muitas pessoas que já compraram bem cedinho e estão assim, ó, de boca aberta com todo o conteúdo que tem nas nossas apostilas pelo precinho de R$49,90. Tá imperdível. Essa é aquela apostila que você não pode fugir dela. Essa você tem que adquirir porque é recheio, né, gente? Recheio é importante para tudo. Eu venho falando isso desde o início desse curso. Então, preciso lembrar vocês, recheio é muito, muito, muito importante, né? Ele é, praticamente, é ele que vai fidelizar os clientes, certo? Ainda mais se você for uma pessoa bem generosa aí na hora de colocar os recheios nos seus doces, nos seus bolos, bolo no pote, ovos de colher, né? Então, aproveitem. Clica no link de compra que já foi liberado, efetua a tua compra o quanto antes para não ficar sem. A gente deu a opção de parcelamento no cartão de crédito em até 5 vezes e tem ainda no boleto bancário pelo valor à vista de R$49,90. Gente, vocês não podem perder. Lembrando rapidinho, apostila principal com 50 receitas, apostila 2, que é a apostila nova, com 30 receitas novas de recheios. Lembrando que o foco dessa apostila 2 é recheios para facilitar a vida de vocês. Recheios feitos na batedeira, receitas feitas no liquidificador e também algumas outras receitas novas feitas no fogão. Tem também a apostila com receitas de recheios diet, que é muito importante. Vocês pediram e eu acho que é interessante a gente ter algumas opções no nosso cardápio de recheios para atender também esses clientes e não precisar estar dizendo não para os clientes, né? Tem também a apostila de mini tortas lucrativas, tem também a minha apostila de chantilly e chantininho com todas as minhas receitas, essa é muito importante. Tem as aulas do curso gratuito do ano passado e tem mais todas as aulas do Festival do Recheio, que é esse curso gratuito que você está participando agora. Lembrando, sextas aulas saem do ar, mas para quem adquirir, vai ter acesso a essas aulas para o resto da vida. Certo, pessoal? Vamos para a nossa terceira aula, então? Bom, pessoal, como hoje na nossa videoaula eu já tinha prometido para vocês que seriam receitas feitas na batedeira, recheios de batedeira, para facilitar a vida de vocês. Primeira coisa, que eu sei que vocês vão perguntar, Mahara, tem que ser feita na batedeira planetária? Não, pode ser naquela batedeira mais simplesinha, aquela que tem os dois garfinhos. Mahara, pode ser feita no liquidificador? Não, por quê? Porque vai chantilly. E essa primeira etapa da receita, a gente começa já batendo chantilly para ele chegar num ponto, aquele ponto firme, tá? Então vamos lá, tô aqui com o meu chantilly super gelado. Hoje eu tô utilizando esse aqui da Master Martinho Decorarte, tá? Maravilhoso.
Indico pra vocês, a Master Martini tem uma linha muito grande de chantilis, hoje eu tô usando esse aqui, mas eu indico todos da marca deles, que são maravilhosos, ótimo rendimento, todos têm uma cor super branca, o sabor é maravilhoso, que esse é um receio muito grande de fazer recheio com chantilly, é o sabor, né, do chantilly, mas esse aqui podem fazer com os olhos fechados, que vocês vão amar. Tem em lojas de confeitaria, artigos de embalagem. Não é em todos os lugares que tem, mas se você puder ir na loja mais próxima aí da tua cidade procurar por essa marca, eu super indico pra vocês. Lembrando que depois dentro dos grupos, eu não sei por onde você tá assistindo esse curso gratuito, de repente você tá assistindo pela nossa lista de e-mail, pelo nosso Telegram, tá? Então, a gente vai liberar depois as marcas, né, de todos os nossos parceiros, do Chantilly também, para vocês poderem entrar no site também deles. Combinado? Então, como é que a gente vai começar aqui? 200 ml de Chantilly bem gelado, tá? Eu tô com o meu copinho medidor, vocês encontram aí R$2, R$2,50 em lojas de confeitaria, artigos de embalagem. Até em supermercado tem copo medidor. Deixa eu me achar aqui no meu copo. 200 ml de Chantilly bem gelado. Vamos começar. Coloquei aqui. Vou colocar na minha batedeira. Tá? O que mais que eu vou colocar? Leite de coco. 100 ml de leite de coco. Mahara, eu não gosto de leite de coco. Mas para esse recheio que a gente vai fazer, que é o Mousse Raffaello, né? Todo mundo sabe que o Bourbon Raffaello é de coco, então é interessante você usar o leite de coco porque ele vai acentuar mais o sabor do coco. Mas se você não quiser, pode usar o leite integral normal, tá? 40 gramas de ninho em pó, tá? Uma caixinha de creme de leite, tá? É 200 gramas a caixinha de creme de leite. Agora eu vou bater esses ingredientes aqui muito bem até engrossar e ficar um ponto firme. Vamos lá? Gente, vamos bater em velocidade alta. Gente, você vai bater até ficar bem firme. Olha o ponto que chegou. Aquele ponto firme de chantilly normal. Uma dica importantíssima para que essa primeira parte aqui não fique mole. Coloque todos esses ingredientes que você colocou na mesma temperatura, porque senão vai dar aquele contraste, aquele choque de temperatura diferente e vai fazer o seu chantilly ficar mais molinho. Não vai chegar nesse ponto aqui bem firminho, ó, tá? Não vai chegar nesse ponto bem firminho, certo? Então, chantilly bem gelado, leite de coco ou leite integral bem gelado, lembrando que é só 100 ml de leite de coco ou leite integral bem gelado, creme de leite também bem geladinho e mais o ninho em pó. É importante estar tudo gelado para chegar no ponto mais firme mais rápido e para manter esse ponto aqui mais firme, tá? Então essa é uma dica muito importante. Todos os ingredientes na mesma temperatura. Ficou firme, agora posso até ligar minha batedeira aqui bem devagarinho. Vou colocar uma colher de sobremesa, assim, ó, rasinha de emulsificante. Vou bater para misturar bem. Deixa incorporar um pouquinho o emulsificante aqui no nosso chantilly. Começa a ficar mais brilhoso e mais fofo. Ó, já meio que dobra de volume, fica parecendo um merengue. Já começa a ficar com cara de merengue por causa do emulsificante, tá? Gente, é pouquinho emulsificante, tá? Se coloca demais, fica com gosto do emulsificante, então emulsificante faz mal nas receitas, Mahara? Não faz, se você souber utilizar a quantidade correta, tá? E agora eu vou ligar novamente a minha batedeira em velocidade baixinha.
Vou deixar ela batendo e vou adicionando aos poucos uma caixinha de leite condensado também bem geladinha, tá? Então vamos lá. Vai virar tipo uma mousse, literalmente uma mousse. Ligar mais rápido. É legal parar de vez em quando e dar uma raspadinha nas laterais do bal, porque às vezes não bate também nas laterais. Olha que lindo que tá ficando o nosso creme. E vamos bater mais um pouco. Gente, bati aqui. Olha como tá lindo o nosso creme. Gente, olha como rende esse recheio, porque a gente começou colocando apenas 200 ml de chantilly bem gelado. E olha, depois fomos acrescentando os outros ingredientes, olha, já tá um bal cheio aqui, né? E ainda falta ingrediente. Pra lembrar vocês aqui, eu utilizei o emulsificante da Mega Sabor, tá? Agora, a gente vai derreter 200 gramas de chocolate branco. Lembrando que para recheio, eu sempre vou indicar que seja chocolate branco puro, nobre. Tá? Então vou derreter. Chocolate branco é muito sensível, então o ideal, se você não consegue regular a potência do seu micro-ondas, é que você coloque ele de 20 em 20 segundos. Como o meu micro-ondas tem como regular a potência, eu vou colocar na potência média e vou colocar 30 segundos. Vamos lá? Pessoal, eu coloquei aqueles 30 segundos, depois eu já coloquei agora mais 30 segundos e ele começa a querer derreter, tá? Então, eu vou colocar mais 30 segundos. Coloquei mais 30 segundos. Acho que aqui já vai ser suficiente para terminar de derreter esses gruminhos. E agora, eu vou esperar esfriar um pouquinho e vou colocar esse chocolate branco no meu recheio. O chocolate derretido não pode estar quente, tá? Espere ele esfriar um pouquinho. Por isso, é importante usar o chocolate nobre puro. Porque mesmo que ele vá esfriar um pouquinho, ele não vai endurecer de novo. Porque a gente não tá fazendo temperar, a gente só tá fazendo o derretimento dele. Então, ó, aqui ele tá todo derretido, tá? E vou só esperar ele esfriar um pouquinho. Gente, derreti meu chocolate, ele já esfriou. Com a batedeira ligada, a gente vai adicionando o nosso chocolate derretido. Aos pouquinhos. E já friozinho. Esse é um dos melhores recheios que existe para quem gosta de coco. Coloquei. Deixa eu bater. Vou desligar um pouquinho agora. E vou hidratar a minha gelatina. A gente vai hidratar meio pacotinho de gelatina. A gelatina ela tem 12 gramas, então a gente vai hidratar meio pacotinho, 6 gramas, tá? Eu tenho aqui, geralmente, para um pacotinho inteiro de gelatina, é em torno aí de
30 ml de água, tá? Dá em torno aí de umas 5, 6 colheres de sopa. Mas como eu vou hidratar metade, então eu coloquei 3 colheres de sopa de água, tá? Então a gente começa colocando aqui na água friazinha, metade do nosso pacotinho. Se você quer ter mais precisão, pesa na sua balança. Coloquei meio pacotinho. Vou misturar aqui com uma colherzinha. Vou esperar ela endurecer bem, ficar bem durinha. Vou esperar. Uns 30 a 40 segundos. Vou deixar quietinho aqui. Gente, hidratou, ela ficou durinha. Hidratou não, endureceu, ficou durinha assim. Agora eu vou colocar no micro-ondas em torno de 15 a 30 segundos, tá? Só pra ela derreter novamente. E aí eu tenho que esperar ela esfriar um pouquinho pra colocar aqui no nosso recheio, tá? Eu vou colocar 20 segundos. 20 segundos, ela ficou líquida novamente. Agora eu vou mexer, ó, ela fica bem líquida. Vou mexer. Espera ela esfriar um pouquinho, tá? Quando ela estiver friazinha, eu acrescento ela aqui no nosso recheio, tá? Essa gelatina hidratada aqui é o que vai dar aquela estabilidade perfeita no nosso recheio depois, tá? Quando ele for pra geladeira, pra ficar firme, tá? Tem muita gente que tem dificuldade nessa parte aqui, gente, não tem mistério, tá? Eu quero que ela esfrie, mas não que ela fique dura. Porque se ela endurecer e não tiver bem lisinha, assim, líquida, vai ficar aqueles pedacinhos de gelatina, aqueles gruminhos, aquelas pelotinhas no nosso recheio. A gente não quer sentir isso no recheio. Então a gente tem que esperar esfriar o líquido da gelatina hidratada, mas não deixar ficar duro de novo, tá? Não gelado, certo? Por isso que a gente coloca tão pouquinho tempo no micro-ondas, tá? Pessoal, já esfriou aqui a minha gelatina, vou acrescentar aqui no meu recheio. E vou bater novamente. Batemos muito bem aqui o nosso recheio. Agora nós vamos adicionar 100 gramas de coco. Pode ser o coco ralado normal ou o coco aquele em flocos, tá? Em flocos fica melhor. Eu coloquei, na verdade, aqui 50 gramas de cada. Eu coloquei 50 gramas do coco em flocos, 50 gramas do coco ralado normal. Vou colocar aqui de 30 a 40 gramas de amêndoa triturada, tá? E vou mexer muito bem. Gente, vocês não imaginam o cheirinho que já tá aqui, tá? Se quiser bater na batedeira essa parte aqui também, pode bater, tá? Mas em velocidade baixinha, tá? Maravilhoso. Outra coisa que se você quiser, você pode acrescentar aqui no nosso recheio mousse Raffaello. Olha a coisa mais linda que já tá, gente. Você pode adicionar aqui também 50 gramas de farinha de amêndoa, tá? Se você quiser. Eu prefiro sem, mas a maioria das pessoas prefere com. Então você pode adicionar nesse momento aqui também 50 gramas de farinha de amêndoas. Vai dar mais sabor ainda, tá? E aqui tá pronto, bem dizer, o nosso recheio mousse Raffaello. É um recheio que precisa ir pra geladeira. Lembrando, Mahara, tirei da batedeira, já quero rechear meu bolo. Se você já quiser, você já pode rechear o bolo. Tem que ser bolo prensado. Então você vai colocar a camada de massa, vai colocar a camada de recheio e depois de montar todo ele dentro da forma ou no acetato,
vai para a geladeira ficar aí no mínimo de 10 a 12 horas prensadinho na geladeira. Como tem a nossa gelatina, ele vai ficar bem estabilizado dentro da geladeira e mesmo depois que você tira da geladeira para fazer a decoração do seu bolo, ele vai continuar estabilizado por conta da gelatina hidratada que a gente colocou, tá? Então, como é um recheio que tem chantilly, né? O ideal é ficar na geladeira, tá? Mahara, qual o prazo de validade desse recheio? Ele vai ter um prazo de validade aí por ser, né, com chantilly, de torno de 3 dias dentro da geladeira, tá? Agora eu vou cobrir aqui dentro do bowl mesmo da minha batedeira com um saquinho, né? Pra não ficar entrando em contato com o ar. Coloco um saquinho aqui bem fechadinho. E vou levar pra geladeira. Bom, pessoal, depois de fazer o nosso mousse Raffaello, agora a gente vai fazer o nosso recheio trufado, também feito na batedeira. Vamos começar, então. Colocando na batedeira 400 ml de chantilly bem gelado. 400 ml de chantilly bem gelado. Meia caixinha de leite condensado também bem gelado. Meia caixinha. Vamos lá. Meia caixinha. Vamos colocar 2 colheres de sopa de açúcar refinado. 3 colheres de sopa bem cheia de leite em pó. Não precisa ser o ninho se não quiser, tá? E 6 colheres de sopa bem cheia também de chocolate 50% ou 70%. Mahara, eu só tenho 100% cacau. Pode ser? Pode. Mas o ideal é que seja 55%. 70%. Eu tô utilizando o 55% da Mega Sabor, tá? Agora a gente vai bater muito bem esses ingredientes até virar tipo um chantilly de chocolate. Começa com a velocidade baixa para não voar chocolate em pó para todo lado e depois vai aumentando a velocidade. Bateu muito bem, ele vai virar tipo um chantilly de chocolate. Olha, olha o ponto, tipo um chantilly de chocolate, maravilhoso. Olha, bem forte a cor. Agora a gente vai derreter 300 gramas de chocolate ao leite, tá? Eu tenho aqui. Lembrem que eu sempre falo, indico para recheio sempre o uso do chocolate puro, tá? Chocolate nobre. Então vou derreter no micro-ondas de 30 em 30 segundos até derreter por completo. Coloquei mais 30 segundos, já tá praticamente tudo derretido. E agora eu acho que derrete todo o resto só com o calor que tá aqui no chocolate. Um dos grandes segredos, né, para evitar de talhar o chocolate quando a gente acrescenta o creme de leite, o que que é? Geralmente o chocolate, quando a gente acaba de derreter, ele tá muito quente e aí o creme de leite tá em temperatura ambiente. E aí a gente acrescenta o creme de leite e aí dá aquela, parece aquela talhada no chocolate, sabe?
Então é importante a gente esperar esfriar um pouquinho esse chocolate, ele tentar ficar o mais próximo da mesma temperatura que está o creme de leite. Assim não vai ter aquele confronto de temperatura e não vai talhar, tá? Então tenha paciência, espere esfriar um pouquinho o seu chocolate depois de derretido para estar acrescentando o creme de leite, certo? Pronto, pessoal, agora aqui nesse chocolate eu vou acrescentar meia caixinha de creme de leite. Meia caixinha de creme de leite. Eu estou utilizando creme de leite 17% de gordura e vou misturar até virar um creminho bem homogêneo, tá? Vira tipo uma ganachezinha. Gente, depois que eu coloquei o creme de leite, virou tipo um creme brilhoso. Eu vou acrescentar esse chocolate agora aqui misturado no creme de leite no nosso chantilly de chocolate. Agora a gente vai bater por um minuto esse chocolate no chantilly de chocolate. Vamos lá? Bati por um minuto, fica uma mousse, parecendo uma mousse, tipo um recheio de nata. Um chantilly de chocolate mais grosso. Agora a gente vai hidratar a nossa gelatina. Um pacotinho inteiro agora dessa vez. Lembra que eu falei pra vocês no nosso recheio anterior? Como vai ser um pacotinho, vou colocar mais ou menos 6 colheres de sopa de água, dá uns 30 ml mais ou menos. Peguei a água, vou colocar o pacotinho aqui, todinho dessa vez. Vou misturar aqui, pra endurecer, né? Aí vai endurecer. Aí deixo quietinho aqui, uns 30, 40 segundos. Depois eu levo para o micro-ondas de 15 a 20 segundos. Coloquei 20 segundos. Vou misturar aqui, porque tem que ficar um líquido bem lisinho e brilhante. Não pode ficar gruminhos, tá? Senão esses gruminhos ficam depois no nosso recheio. E vou esperar esfriar para adicionar ali no nosso recheio e bater mais 30 segundos só para misturar bem a nossa gelatina hidratada. Resfriei a minha gelatina, vou colocar aqui no nosso recheio trufado. Vamos bater por 30 segundos em velocidade alta só para misturar. E pronto! Se você já quiser rechear o seu bolo, é a mesma coisa do outro. Você vai esperar uns 20 minutinhos, 30 minutinhos, tá? Dentro da geladeira e aí já pode rechear o seu bolo. Mas eu indico que você deixe mais tempo na geladeira, tá? Pra ele ficar mais firme. Então, depois que rechear o bolo, de 10 a 12 horas de geladeira, sempre prensado, certo? Ou colocar na geladeira e deixar esfriar. Eu vou cobrir ele dentro da batedeira mesmo. Vou cobrir com um saquinho. A gelatina vai fazer ele ficar bem firme. Então tomem cuidado. Já quero rechear bem
Terminei de bater e já quero logo rechear meu bolo. Bota na geladeira, deixa uns 20 minutinhos só e já recheia o bolo, tá? Mahara, eu quero usar como sobremesa. Mesma coisa, já usa no recheio, depois bota na geladeira para deixar bastante tempo prensado na geladeira ou recheio bastante tempo na geladeira, porque esse recheio trufado ele vai endurecer mais quando ele for para a geladeira, porque a gente utilizou a gelatina hidratada aqui justamente para deixar ele bem, bem estruturado, para a gente não ficar com medo de usar nos nossos bolos, depois desenformar o bolo e poder decorar ele com bastante tranquilidade, tá? Então agora eu vou colocar ele na geladeira também, para depois mostrar para vocês como é que fica o ponto dele. Vamos lá? Pessoal, voltando aqui para mostrar para vocês o resultado dos nossos recheios depois de ficar na geladeira no tempo certinho. Deixa eu mostrar primeiro o nosso mousse Raffaello. Gente, olha o resultado do nosso mousse Raffaello. Olha que delícia, bem estruturado, delicioso, bem firme para rechear os nossos bolos. Dentro do bolo ele vai ficar nessa consistência aqui, até mais firme, tá? Olha que lindo, olha que delícia. E vamos ver o resultado do nosso recheio trufado de chocolate. Esse tá... Olha a cor, gente. Olha a textura que tá o nosso recheio trufado. Olha, parece um sorvete. Maravilhoso. Olha, gente. Parece um sorvetão. Olha. Que maravilha. Firme. Você vai poder rechear o seu bolo com tranquilidade. Se recheou naquele momento em que ele estava mais molinho, já sabe que ele vai ficar nessa consistência depois dentro do bolo. Macio para comer, porém firme, né? Para evitar de desestruturar o nosso bolo, para não precisar mais ter medo de rechear, porque os dois recheios levaram a gelatina hidratada e é isso que ela faz. Ela dá estrutura no recheio quando ele está gelado. Ah, Mahara, mas se eu rechear os meus bolos, quanto tempo ele vai aguentar fora da geladeira? Esse aqui, o trufado, que é mais firme, ele vai aguentar aí 2 horas fora da geladeira. O mousse Raffaello, 1 hora fora da geladeira. Mas a gente não precisa mais do que isso, né? Pra tirar o bolo da geladeira, cantar o parabéns, ou entre o cliente ir na nossa casa buscar e levar pra casa dele, depois vai botar na geladeira novamente. Então, é um recheio que aguenta bem, tá com a gelatina hidratada nos ingredientes, então ele vai ter uma estrutura bem bacana para você trabalhar de maneira tranquila e perder de uma vez por todas aquele medo desesperado do recheio perder o ponto. Lembrando que esses recheios você pode usar para sobremesas, para ovos de colher, para trufas, para os bolos, tortas geladas, para o que você quiser. Bom, pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado dessa videoaula, mas antes deixa eu falar para vocês, se eu não falei ainda. O tempo, né, de validade desses recheios. 3 dias de validade dentro da geladeira em potes bem fechados com tampa, tá? Fora da geladeira não dá para deixar, porque são recheios que levam chantilly também, né? Então tem que ficar na geladeira, por isso que eles são feitos na batedeira, de uma maneira fácil, simples, evitando aquela coisa, né, da gente ter que estar na frente do fogão, perdendo tempo fazendo recheio, assim. E olha como rende os nossos recheios, renderam muito, né? Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado dessa videoaula. Daqui a pouco vocês vão poder estar tirando todas as dúvidas que possam ter ficado. Lembrando que hoje é o grande dia, foi liberado o link de compra da nossa super apostila aí de recheios 2.0. Você vai ter direito a todos os bônus que eu prometi e o principal, né, gente, que é o valor promocional de R$197 por apenas R$49,90. O pessoal vai poder fazer no cartão de crédito ou à vista no boleto bancário. Então, não percam tempo, aproveitem essa oportunidade. Eu acho que vai ser essa única vez este ano que a gente vai conseguir lançar esse curso de recheios, porque a gente já está passando aí o marco de 22 cursos, já temos vários cursos, então a gente não está conseguindo mais lançar esses cursos
duas vezes no ano, tá sendo uma única vez no ano, então aproveite essa grande oportunidade, certo? Eu me despeço de vocês, fiquem com Deus, não desista dos sonhos de vocês, não deixe ninguém falar que você não pode alguma coisa, tenha foco na sua vida, objetivo e caminhe rumo a alcançar esse objetivo sem olhar para os lados, sem deixar que nada te impeça. O que é seu, seu será nessa terra. Um grande beijo para vocês, fiquem com Deus e até o nosso próximo curso gratuito!